Quando os trens chegaram lá no começo do século XX, vieram principalmente por causa do café, o ouro em pó. Vieram pessoas de vários estados, de vários lugares desse nosso Brasilzão. Um novo mundo se apresentava, oportunidades de uma nova vida, de crescimento econômico também. Não há limites para essa cidade, diziam. Por isso, veio o nome A Cidade Sem Limites. E essa fala ecoava por todo o Brasil. João Neguin desceu da estação às 9 da manhã, com um atraso considerável de 2 horas. João, João! Eita, as maritacas! Coisa boa! João, João, meu irmão! Quanto tempo, mano velho! Como é que tá a maninha? E nossa mana Iracema? Conta-me tudo, conte-me tudo! João havia trazido uma vara. Eita, lá, de fora embora. João havia trazido uma mala velha de couro. Trazia dentro poucas mudas de roupa, um pouco de farofa na lata e também rapadura. Tinha trazido numa sacolinha vários temperos, cominho, açafrão, canela. Dizia que era para temperar a galinha caipira, a galinhada. O barracão onde ficavam abrigavam vários da mesma situação. Haviam vindo para trabalhar na expansão férrea. E no quintal, várias galinhas ciscando os restos de bichos, avoando avoados, desatentos. Eles estavam desatentos aos bicos ágeis das galinhas. A gastronomia não era feita apenas das misturas das quais conhecemos e chamamos hoje. Era formada principalmente pela mistura étnica cultural do nosso país. A migração que se deu por conta do boom do café fez com que cada imigrante de vários estados do nosso país trouxesse junto às suas malas todo o seu conhecimento e temperos para as nossas panelas. Isso acabou não formatando, de certa maneira, uma culinária em nossa região. Entraram para o cardápio a partir de sua originalidade trazida por esses imigrantes. O feijão tropeiro, por exemplo, foi trazido pelos bandeirantes, que também eram chamados de tropeiros. Daí o nome. As receitas com milho e mandioca foram herdadas dos primeiros habitantes do nosso país, os índios. Nativos que plantavam, colhiam e faziam cozidos, ensopados, mingaus e até bebidas fermentadas da matéria extraída desses dois alimentos. As galinhas caipiras vão para a panela após um mínimo de 2 meses, enquanto os frangos que compramos em mercado, com pouco mais de 1 mês, estão embalados, congelados. Mas qual a diferença? Não somente na genética, mas também na maneira de criação. Essas diferenças são primordiais para o sabor da carne e dos ovos produzidos por essas aves. Sabemos que sabores estão diretamente ligados a acontecimentos e memórias. O olfato é um dos principais sentidos que nos leva até a máquina do tempo dentro da nossa cabeça.